Daí, molecadinha, beleza? Andamento da obra, casa container aí. O que que o tonto aqui vai fazer? Eu vou montar uma escada marinheiro, usando cantoneira 1/4, 55 centímetros de largura, cada degrau 40 centímetros. Eu vou mostrar pra vocês aí fazendo. Vou fazer uma de 6 metros, fazer que ela suba até lá em cima, mas como tem 3 metros aqui, eu vou usar uma escada de apoio para fazer lá em cima, para subir. Então, por exemplo, a escada vai começar aqui e antes vou ter a escada para subir. Então é mais fácil que de repente ficar livre, alguma criança cabeçuda vir aqui em casa e querer subir lá em cima. Aí vai dar bosta. Então vou fazer aqui 6 metros. Vou experimentar na minha máquina nova. Vou fazer tudo no processo MIG. MIG com gás ou MIG sem gás. Eu vou ver o que eu vou fazer agora. Mas vamos experimentar aí, ó. Comprei para fazer duas escadas, uma para cada torre. Então, lado A e lado B. Então, duas torres para facilitar quando precisar subir para algum dos lados, já que eu estou pintando a criança, né? E daí eu me livro da porcaria dos andaimes. Daí eu vou ver se eu faço um outro processo na ponta da escada para fazer um negócio para ir puxando o material para cima. Mas isso na sequência, beleza? Vamos montar aqui, depois eu faço continuidade. Então, máquina boxer, MIG Flex. Utilizei o eletrodo autoprotegido por enquanto. Foi 1 quilo aí de arame. Claro que eu não sou um soldador profissional. Primeira vez que eu brinco com a máquina. Que tá aqui arame, hein? Tem uns meio merda, tem uns meio bom. Tem uns razoável. Deu pra brincar, hein? Aqui já fiz teste, já bati. Então, faltou um pouquinho. Quando fui da ponta ali, acabou o arame. Então, aqui foi a primeira parte da escada marinheiro para colocar lá atrás. Depois eu vou mostrar para vocês como que vai ficar lá. Ó, beleza? Mostrando aqui mais um andamento. Então, tive um prazer maravilhoso de utilizar o eletrodo. O arame autoprotegido, digo pra vocês, isso é uma porcaria. Vale a pena? Pra aquela pessoa que não quer investir muito, vale. Dá pra soldar? Dá. Dá pra soldar legal. Mas, por acabamento, se você deixar o acabamento sem dar um acabamento, sem passar um flap, sem passar um disco de desbate, eu fico essa porcaria aqui, ó. Ó, fica esse cocôzinho de galinha. Daí aqui, ó, eu fui soldando, ó, que eu gastei 1 quilo. Um pouquinho menos de 1 quilo aqui eu gastei pra fazer isso aqui, com arame autoprotegido, ok? Daí aqui acabou e eu acabei fazendo já com o gás mistura. Primeira vez que eu soldo com gás mistura ali e tal. E fiz aqui, ó. Fiz, beleza? Daí, o que eu vou fazer também? Pra fixar no container, eu fiz esses suportes. Eu vou subir lá a escada no andaime. Vou amarrar lá e vou fixar esses suportes no container. E daí fixar a escada neles, né? Então, fiz aqui 10 suportes. Olha as soldinhas malucas. Primeira vez que eu soldo na vida, gente. Isso aqui. Gostei pra caramba, hein? Nunca mais soldo de eletrodo. Gasta um pouquinho mais, gasta, mas que se foda. Então, fiz aqui 6 metros, 50 e alguma coisa por 40, pra ficar fácil de subir. Ó, igual aquela minha escada ali, ó. É 30 por 30 os degraus, 30 de altura, 30 de largura. Cara, às vezes você tá com a bota, igual eu tô aqui hoje, ó, laranjinha. Meu Deus do céu, que encheção de saco. Então, fiz essa aqui, agora eu vou pintar. Vou pintar essas soldas aí. Eu já bati o martelinho ali para tirar as escórias, mas não precisa mais do que isso. Vai ficar no tempo e é para mim mesmo, não é para ninguém mais. Então, gostei, gente. Gostei da MIG. Soldar de MIG. Eu já coloquei, já guardei meu argônio. Gastei, estava no 150, ficou no 120, 125.
Então gastei 20, 25 não sei o que lá de argônio. Gás mistura, sei lá. Então, outra coisa. Vocês estão vendo que minha tochinha tá diferente aqui, né? Então, bem de pertinho. Os consumíveis, né, da tocha. O que que eu troquei aqui? Cadê você? Olha a minha mascarazinha. Boa pra caramba, hein? Então o que que eu fiz? Troquei esse cara. Sujou pra caramba. Mesmo usando o anti-respingo ali. Anti-respingo que eu usei da Carbografite com silicone. Não experimentei sem silicone. Juntou muita sujeira. Muita. Olha que porcaria. Que veio na máquina. Troquei essa porcaria. Daí logo quando tinha começado a soldar. Olha, delícia. Isso aqui era Mi normal de MIG, né? Mi colo uma solda aqui, me perco a pontinha. Por sorte, isso aqui eu paguei só R$4. Comprei 10 pontinhas, né? Cabaço novo, então compra pontinha nova. Então, acabei trocando quase os consumíveis da máquina por inteiro. O bico, a tocha. Eu derrubo a porra do negócio, trouxa. Cadê o negócio? Ah, já vi aqui em algum canto. Então eu sou meio relaxadão. Fiz tudo no chão, minhas costas estão me matando. Não tem onde fixar, né? Então é isso aí. Eu já mostro com as coisinhas pintadas. E adivinha a cor? Vai ser laranja. Daí, pessoal. Então, pintei a criança. Na real, pintei mais pra proteção, né? Tudo soldadinho, tudo pintado. Reaproveitei uma tinta aí, não sei se vai, ó. Que bugou com a tinta. Tava misturado faz um tempinho, uma semana já. Eu ia pintar a lateral, daí deu ruim. No outro vídeo eu vou explicar como que tô fazendo a situação da lateral aí. Então é isso aí, ó. Tá pintado. Escada marinheiro. Fiz 10 suportes, 5 de cada lado. Daí agora eu vou pegar uma ajuda de alguém pra colocar essa escada lá pra trás e levantar ela pelo andaime. Tem a talha ou pela corda mesmo. Não ficou tão pesado. Uma pessoa sozinha consegue levantar essa escada. Então usei cantoneira 1/1/4. Ficou bom. Ficou bem, bem firme. Fiz solda por trás, por todos os lados. Onde o cara não tá tão cansado, solda bonitinho. Quando o cara tá meio merda, fica desse jeito. É isso aí, ó. Escada marinheiro. Vai ser feito mais uma dessa ainda. Vou fazer uma pra cada torre. Torre 1, torre 2, torre 1, torre 2, torre 1, torre 2. Vai sair pesado. Até o próximo vídeo. E depois eu vou fazer um vídeo referente à cara do maluco. Referente a um ano da casa container aí. Sei que o pessoal tá esperando. Curiosos bastante. Então é isso aí. Beleza?